Então tá, boa noite pessoal. Eu sou o Henry. Eu vou dar uma palestra agora sobre Machine Learning com Python. Para a gente entender um pouquinho mais qual é essa linguagem de programação, por que ela está tão em voga agora para a gente realizar atividades de Machine Learning, né? Se dá para fazer Machine Learning enquanto linguagem de programação. Tudo isso a gente vai tentar explicar agora nessa palestra que eu vou dar. Eu tenho mais ou menos 50 minutos para falar. Vocês podem me interromper a qualquer momento, se vocês quiserem, é só levantar o braço, eu vou tentar responder as dúvidas da melhor maneira possível. E eu vou reservar um momento no final também para vocês fazerem colocações, algumas dúvidas mais gerais. Então, dando prosseguimento. Quem eu sou, né? Pode-se dizer que eu sou, como o Thomas colocou ali, o cara da academia. Eu sou um rato da academia, estou muito mais relacionado a essa área. Eu me graduei pela UFSM, a Federal de Santa Maria, em 2014. Depois eu vim para cá em 2015 para fazer meu mestrado aqui na PUC. Eu terminei meu mestrado esse ano mesmo, em março desse ano, e eu já engatei meu doutorado com data de previsão de conclusão em 2021. Então minha experiência é muito mais forte com a academia. Eu estou sempre ligado a pesquisar algoritmos de aprendizado de máquina, tentar melhorar o desempenho deles, fazer a pesquisa com aprendizado de máquina um pouquinho mais puro, né? Só que eu também tenho experiência de indústria. Eu trabalhei no âmbito da minha graduação numa empresa de tecnologia, era para desenvolvimento Android e Java, então não tinha nada a ver com machine learning, né? Mas no âmbito do meu mestrado aí eu já tive um projeto de pesquisa com a Motorola. Vocês bem sabem aqui o pessoal aqui do Tecnopuc que as empresas pela lei da informática elas pagam uma bolsa aos alunos e eles realizam uma pesquisa para a empresa. Então a financiadora da minha bolsa de mestrado foi a Motorola. Eu fazia uma pesquisa para ela, ela pagava minhas bolsas aqui da PUC. Então agora vamos entrar um pouquinho mais na linguagem de programação, que é o foco grande de hoje, né? Que linguagem de programação é essa então? O que é Python? Ela é uma linguagem de programação interpretada. A primeira coisa que vocês vão perceber no momento que vocês trabalharam com ela é que ela é um pouquinho lenta, né? Para a gente fazer uma computação pura. E eu já vou explicar para vocês por que ela é lenta. Antes de eu dar prosseguimento, quem de vocês já trabalhou com Python? Vocês podem levantar o braço. É a maioria do pessoal, então. Então não estou falando para um público tão verde nessa linguagem. Vocês sabem bem o que eu estou falando. Ela é uma linguagem multiparadigma. Geralmente a gente, quando vai trabalhar com Python, faz um script para rodar algum código que a gente quer e não se preocupa muito com isso, não se preocupa muito em construir classes, em fazer uma estruturação do código um pouquinho mais elegante e durável para o futuro. Se a gente quer fazer um processamento rapidinho ali, a gente faz um script que roda e deu para bola. Só que eu geralmente tento evitar isso, né? Eu tento fazer da forma mais legível possível, porque eu quero passar meu código para frente, eu quero disponibilizar ele para algum projeto open source. Então eu não quero que ele fique só para mim, né? Eu tento não fechar essa possibilidade. O foco da linguagem Python é na legibilidade e na reusabilidade. Por que isso? Uma coisa primordial da linguagem Python é que ela não tem chaves, no caso, né? Quando a gente abre um desvio condicional, quando a gente abre um loop, não tem uma chave para denotar o início e o fim daquele loop. Então a gente tem que se basear tudo na indentação para conseguir fazer um código que funcione, um código legal de ler. Então, se a gente tenta programar em Python e não respeita esse critério da legibilidade, é um passo até a gente fazer um código que ele é um Frankenstein, assim, a gente não vai saber o que ele está fazendo no futuro. É uma linguagem excelente para a gente fazer prototipagem. Quem trabalha com Python deve saber que é muito rápido da gente pegar um código pronto na internet, fazer uma adaptação para a tarefa que a gente quer e a gente poder trabalhar da forma que for mais adequado. Então é excelente. Peguem, por exemplo, o Java para fazer. Java a gente precisa fazer uma estruturação de código um pouquinho mais complexa, porque Java está muito dentro do paradigma orientado a objetos. Como Python é uma linguagem multiparadigma, a gente pode fazer um script que resolve o problema bem autocontido, ou a gente pode então estruturar em um grande projeto que tem submódulos que a gente trabalha especificamente com algum tipo de processamento ali dentro e depois interligar tudo isso num projeto. Python nos dá essa possibilidade de fazer tanto rápido quanto fazer direitinho. E o aspecto que é mais interessante para a gente que trabalha com machine learning e mineração de dados é que tem várias bibliotecas prontas para a gente trabalhar, mas várias mesmo. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho mais para frente, mas tudo que a gente queira fazer,
de um processamento um pouquinho mais baixo nível, por exemplo, pré-processamento de dados, rodar alguns modelos que são mais clássicos do aprendizado de máquina, tem pronto. Isso é excelente para a gente fazer comparativos, ou a gente fazer um benchmark de quais os melhores métodos para um cenário, é simplesmente fenomenal. É muito fácil da gente importar essas bibliotecas, então, para dentro do nosso ambiente. Que comparação que eu faço, então, de Python com outras linguagens de programação? Eu diria que para a gente programar em Python puro, a gente está perdendo um pouco de velocidade. Como o Python é uma linguagem interpretada, o código de vocês não é compilado no momento que a gente escreve esse código. No momento que a gente vai rodar esse código, ele é todo interpretado pelo interpretador, obviamente. Então, toda vez que a gente quer usar esse código, ele gera faltas lá embaixo, né? O interpretador ele vai ter que buscar uma instrução de mais baixo nível para fazer um processamento. Isso vai ser oneroso para a gente. Só que, por outro lado, o Python também é muito legível. É muito fácil a gente fazer um código curto que faz muita coisa e ter muita coisa feita em pouco tempo. Então, é mais ou menos um contraponto. E agora vocês podem me perguntar, por que Python é lento, em primeiro lugar? E em segundo lugar, por que que eu vou usar Python, então, se Python é lento? Qual é o sentido de eu usar isso para aprendizado de máquina? E por que que tem tanta gente fazendo, então, se não tem nenhuma vantagem? Bom, como eu falei anteriormente, Python é interpretado, por isso que é lento. A alocação do espaço que a gente tem em Python, ela é dinâmica, né? Como interpretado, não tem como fazer um pré-alocamento, não tem como compilar um código que diz para o sistema operacional quanto de memória ele vai ocupar antes de executar. Então, tudo é dinâmico. Tudo é muito oneroso para a gente trabalhar com grandes volumes de dados. No cenário do Big Data, então, é péssimo isso, né? A gente não pode ter esse tipo de restrição, sendo que a gente quer trabalhar com grandes volumes de dados. Isso é muito ruim. E um terceiro aspecto, que esse aqui é um pouquinho mais obscuro, é que todos os objetos, todas as variáveis que vocês possam ter em Python são objetos. O tipo primitivo de Python é objeto. Ah, mas não tem um inteiro, não tem um float, eu já fiz uma soma. Enfim, como é que isso acontece? Aqui eu vou trazer um código bem simplesinho para vocês compreenderem então como é que funciona essa dinâmica. Tanto em C quanto em Python é exatamente igual. Tem só algumas diferenças de estilo aqui, como por exemplo a ausência do ponto e vírgula, mas eles fazem basicamente a mesma coisa. Tá. E a ausência também da definição do tipo. Eu não preciso definir o tipo quando eu estou trabalhando com Python, ele vai automaticamente tratar isso aqui em tempo de execução. Então, um código simples que faz uma soma. Como é que ele é processado lá embaixo, em linguagem de máquina? Se eu estou na linguagem de programação C, então, eu tenho quatro instruções. Eu vou atribuir um valor inteiro para uma variável, eu vou atribuir um valor inteiro para outra variável. Quando eu faço a operação de soma, então, como eu sei que esses tipos são inteiros, eu já sei qual é a instrução que eu tenho que buscar lá embaixo para fazer esse processamento. Eu vou simplesmente chamar a função que soma dois inteiros. E eu vou atribuir o resultado para uma variável C. Simplesmente isso em C, quatro instruções, está pronto o código, muito rápido. O que que eu vou ter que fazer quando eu estou em Python, então? Eu vou ter que criar um novo objeto para uma variável. E esse novo objeto vai ter um campo, vai ter um atributo, que é o valor que a gente está colocando dentro dessa variável. Quando eu fizer isso para a variável B, eu vou fazer de novo. Eu crio outro objeto e vou setar outro atributo para ele. Quando eu fizer uma operação de soma, então, eu preciso decidir, meu Deus, que tipo de variável é essa que eu estou tratando. É um float, é um inteiro, é uma string? Eu tenho um pré-processamento muito mais complicado quando eu estou dentro da linguagem Python. E só depois que eu faço uma busca onerosa de qual é a instrução mais adequada para esse cenário, é que eu posso fazer a soma de inteiros. Quando eu for fazer uma atribuição, então, do resultado dessa soma de inteiros, eu vou ter que criar outro objeto e colocar de novo outro atributo lá dentro, para conseguir terminar. Resultado: enquanto em C a gente tem quatro instruções para fazer essa soma simplesmente básica, em Python a gente tem 12 instruções. É muito maior, 3 vezes mais. Então, esse é o grande X da questão, né? Por que que eu vou usar Python sendo que tem uma linguagem mais rápida? Na verdade, tem como a gente burlar isso, e é o que a gente geralmente faz quando a gente usa uma biblioteca. Esse é o grande X da questão. É algo que eu venho fazendo na minha pesquisa, como eu desenvolvo algoritmos para academia. Eu preciso ter um desempenho um pouquinho melhor, porque eu estou criando um novo algoritmo que não está disponível nas bibliotecas. Eu preciso chegar mais perto da linguagem de máquina através do Python.
Então, como é que eu faço isso e como é que a gente pode fazer se a gente quiser ir um pouquinho mais fundo nesse critério? O nome completo da distribuição de Python mais popular que tem e é a que a gente geralmente usa quando procura no Google para baixar o Python e tudo, mas é uma coisa que não nos é dita quando a gente está baixando Python, é que essa versão de Python que a gente usa é a CPython, né? Por quê? Porque as funções dela são baseadas em C. Tem funções em C que são referenciadas em Python através de uma interface e é por ali que a gente vai fazer o nosso processamento. Então, a gente pode implementar bibliotecas inteiras em C e a gente faz só uma pequena interface depois para Python para a gente chamar esse processamento. Como é que funciona isso então? E esse aqui é um código meu, eu não estou tentando enganar vocês, tá? Eu tenho um código aqui que é para fazer a predição de uma árvore de decisão que eu construí. Esse é o método Python. É uma função que recebe alguns parâmetros. Só que lá pelas tantas ela vai chamar uma função que já está compilada na minha máquina, já está instalada essa biblioteca então, que eu mesmo criei, né? Que vai chamar o código que foi implementado em C. Então esse código aqui já virou um código objeto. Eu escrevi esse código em C e para a gente fazer os códigos Python nativamente ele tem que ser em C. Eu nunca tentei fazer em C++, tá? Provavelmente tem alguma forma de fazer em C++, mas eu não sei informar porque eu simplesmente fico com C. Então a gente faz um processamento aqui em C, retorna o valor usando algumas funções que são próprias da linguagem Python, são funções nativas para construir variáveis em Python dentro do C, e depois a gente retorna o valor para aquela função. Então aqui, essa função equivale a essa aqui, quando eu estou retornando o valor, eu estou atribuindo para esse aqui. Funciona perfeitamente e a gente tem um processamento então de baixo nível, muito eficiente. E vocês percebam que ele está dentro do meu código Python, né? Eu não precisei fazer toda a biblioteca em C para poder conseguir esse desempenho. Eu fiz só uma etapa dela. Claro, isso aqui é só um trecho que eu trago para vocês, mas tem muitas outras coisas que eu faço em Python puro porque eu já estou usando outras bibliotecas, por exemplo, pré-processamento. Mas essa parte eu precisava fazer na mão. Então, como é que fica o novo panorama das linguagens de programação agora que a gente inseriu essa informação? A gente tem o código principal, que é aquilo que faz alguma coisa que a gente quer. A gente quer fazer uma predição, a gente quer fazer uma regressão, quer classificar alguma coisa, que ele é escrito em Python, né? A gente faz uso das bibliotecas, a gente vai pré-processar os dados com as bibliotecas e tudo, e essas bibliotecas são implementadas em C. Então elas são muito rápidas, elas têm um desempenho superior de escrever o código Python puro. Mas se por algum motivo vocês têm que fazer algum pré-processamento na mão, provavelmente vocês vão fazer ele em Python, saibam que ele vai demorar. Vai ficar muito demorado em virtude daquelas características que eu coloquei da linguagem Python. Mas fora desse cenário, excelente. Por favor, usem Python, é para isso que eu estou aqui. Dentro do contexto de aprendizado de máquina, então, como é que a gente pode usar Python? Tendo algumas bibliotecas que são bem famosas, que eu uso praticamente direto, provavelmente vocês conhecem também. Quem conhece alguma delas pode levantar o braço. Geralmente, quem trabalha com Python geralmente conhece essas bibliotecas aqui. Para quem não está muito dentro de aprendizado de máquina, essas duas aqui são mais populares, assim, elas são de propósito geral. E o scikit-learn, aí sim, ele é um grande container, então, de bibliotecas para aprendizado de máquina. Eu vou falar em maiores detalhes, logo em seguida. Como é que eu posso dizer assim, um ambiente de bibliotecas para fazer aprendizado de máquina, separadas por linguagem de programação? Vocês podem ver aqui, então, que eu imagino que fica um pouquinho ruim de ler daí. Mas aqui a gente tem, por exemplo, Java, que é o verde, a gente tem aqui. Python é o azul. Em C a gente tem o laranjinho aqui. E para R e Julia, que é outra linguagem interpretada, a gente tem esse cinzinho aqui. Todas essas outras aqui que vocês veem são soluções específicas, tá? Elas não são tão atreladas a uma linguagem de programação quanto elas são switches de ferramentas para a gente fazer algum tipo de pré-processamento. Então elas misturam linguagens de programação. Mas enfim, vocês podem ver que tem bastante coisa tanto para Python quanto para C.
E a gente pode, fazendo uso dessa interface Python para se comunicar com o código C, a gente pode dizer que tudo isso aqui é facilmente utilizável a partir do Python. Até mesmo essa biblioteca aqui, ó, onde é que ela está? libsvm, ela é uma biblioteca originalmente implementada em C. Quem roda suporte Vector Machine em C provavelmente já conhece. Quem roda dentro do scikit-learn, também está conectado com ela. Por quê? Porque essa biblioteca aqui, ela sofreu uma interface para o scikit-learn. O SVM que é rodado no scikit-learn é esse aqui. Então o pessoal foi simplesmente lá, fez uma conexão e pronto, está pronto para usar. Não precisou fazer nenhum processamento muito maior, não precisou escrever todo o algoritmo de novo na linguagem da programação Python. Então agora entrando um pouco nas linguagens de programação nas bibliotecas, desculpa, que são bem interessantes para a gente fazer aprendizado de máquina, são linguagens que eu diria que são bibliotecas, desculpa, que eu diria que são imprescindíveis assim, pelo menos as duas primeiras, tá? Quando a gente está fazendo algum processamento de propósito geral, a primeira delas é NumPy, a segunda é Pandas e em terceiro lugar eu colocaria o scikit-learn para quando a gente já tem uma ideia em mente e quer testar algumas soluções. Então, o que é a NumPy? A biblioteca NumPy, ela implementa várias funções de álgebra linear e algum outro pré-processamento para o Python. Ela faz isso através daquela interface que eu já mencionei. E ela tem uma vantagem que os dados dela, que a gente alocar esses dados de matriz ou dados de lista, de vetores, eles são contíguos em memória, tá? Aí vocês me perguntam, pô, mas Python então não tem dados contíguos em memória? E eu digo que não. Os dados em Python, como eles são alocados dinamicamente, não tem como a gente alocar um array para armazenar os nossos dados. Toda lista que vocês iniciam em Python é realmente uma lista encadeada. Vocês vão primeiro alocar uma lista com uma posição, se vocês fizerem ela iterativamente, então, à medida que vocês vão adicionando itens nessa lista, vocês estão dando um append numa lista encadeada, né? E se vocês iniciam uma lista a partir de N números, ela também é uma lista encadeada com N números, eles não são contidos em memória. Quando a gente utiliza um NumPy Array, tudo é muito diferente. Como ele usa essa interface para C, os dados são contíguos, eu sei onde é que eles estão posicionados. Numa linguagem um pouquinho mais baixa, como é que funciona? Eu tenho um objeto, então, que é o NumPy Array, ele tem um atributo que aponta para uma posição de memória. E aqui eu sei que o dado que vem próximo a esse aqui, ele faz parte da minha estrutura, eu posso acessar ele. Eu também tenho a dimensão dessa minha estrutura, que eu sei até onde eu posso fazer pesquisas nela sem explorar alguma posição na memória. Quando eu estou trabalhando com uma lista em Python, então, na verdade eu tenho um conjunto de itens aqui que estão apontando para posições diversas da memória, eu não tenho uma contiguidade, então, e isso me faz perder um pouco de desempenho. Não apenas NumPy utiliza NumPy Arrays que são contíguos e a gente já tem um ganho de desempenho por causa disso, mas ele também faz uso de outros tipos de funções que elas são muito visíveis quando a gente faz um teste. Por exemplo, aqui eu quero mensurar o tempo de execução de eu pegar uma lista com 10 mil números e elevar todos eles ao quadrado. Eu faço primeiro de duas formas dentro do Python, isso aqui é Python nativo, tá? E depois eu faço com o NumPy e eu mensuro o tempo para ver qual é o desempenho. Se eu fizer da primeira forma, vocês vão ver que isso aqui está denotado em segundos, eu demoro 47 milissegundos, então, para fazer esse processamento aqui de pegar 10 mil números e elevar ao quadrado. Se eu faço com outro método aqui, que é um pouquinho mais elegante, mas é mais lento, eu demoro 97 milissegundos. Tudo isso por causa dos dados não contíguos e porque a cada vez que eu estou fazendo a operação de elevar ao quadrado, eu estou gerando uma falta lá no meu interpretador. Por outro lado, quando eu uso as funções NumPy, vocês podem ver que eu demoro 1 milissegundo. É muito mais rápido para um array de tamanho 10.000. Então, para um problema pequeno, a diferença já é notável. Imaginem quando a gente tem um cenário de Big Data que tem milhões de instâncias aí, que podem caber na memória ou não, mas a gente está fazendo um processamento e isso aí está escalando, isso aí vai ficar mais lento no decorrer do tempo. Então, além de ter dados contíguos, o que que faz NumPy ser ainda mais rápido? Como ele é implementado em C, ele faz uso de um conjunto de funções que são implementadas tanto em CPUs quanto em GPUs, que se chama BLAS, Basic Linear Algebra Subprocessing.
Elas são algumas funçõezinhas pequenas que cada fabricante coloca lá dentro do seu processador para fazer multiplicação de matrizes, para fazer soma, para fazer esse processamento básico de álgebra linear. E como o NumPy faz uso disso aí, e mais dados contínuos, ele fica muito rápido. Quando eu estou dentro do Python puro, eu não tenho nenhum desses recursos. Essa biblioteca aqui de processamento de álgebra linear, ela também é muito famosa para quem trabalha com MATLAB Octane. É rápido porque usa essa biblioteca aqui. Então agora, se eu não me engano, tá, beleza, estamos lá. Eu vou fazer uma pequena demonstração então de código para vocês verem como é que é colocar a mão na massa para fazer processamento com NumPy. Todo o material que está aqui, vocês vão ver com os slides mais para frente, ele está disponível no GitHub, tá? Vocês não precisam se preocupar em anotar alguma função, tudo. Vocês podem recuperar tudo depois no link que eu vou passar e vai ficar disponível depois na página do GitHub. Vocês precisam fazer uma instalação da biblioteca NumPy. Para quem trabalha com Python puro e não com a distribuição Anaconda, que é uma das mais famosas, vocês vão ter que fazer uma instalação dessa biblioteca por fora. Pesquisem como fazer isso, então. Rodar o NumPy é simplesmente fácil como rodar um import. Aqui eu estou colocando outro nome. E aqui tem algumas funçõezinhas básicas, como por exemplo, como que eu inicio um array? Eu não sei se o pessoal do fundo está conseguindo ver, vocês estão conseguindo? Aqui eu inicio um array a partir de uma lista encadeada, então eu estou alocando então um espaço em memória dessa lista encadeada e depois eu estou construindo um NumPy array em cima dela. Mas eu também, se os meus dados são lineares, então, né, eles vão de um passo de 0 a 7, set excluso, eu posso alocar simplesmente usando essa funçãozinha aqui do NumPy, que ela é muito mais prática. Aqui, não rodou. Aí. Essa função NumPyArray, ela recebe outro tipo de parâmetro também. Aqui, se vocês passarem só um parâmetro, ela trata esse parâmetro como se fosse o limite. Se vocês passarem dois, ela trata como se fosse o primeiro início e o segundo limite. E se vocês passarem três parâmetros para ela, ela trata o terceiro como se fosse o passo. Perfeito. Então começa no 2, termina no 7. 7 excluso, passo igual a 2. Vocês podem fazer instanciação de matrizes, então. Apesar do NumPy ter um tipo específico chamado NumPy.matrix, eu geralmente não uso, tá, para fazer multiplicação de matrizes. Eu uso NumPy arrays mesmo, que é o que todo mundo usa praticamente. Vocês podem instanciar a partir de listas, né? Listas encadeadas, senão vocês podem fazer de novo, usar uma função NumPy e dar um reshape aqui. Eu estou mudando a estrutura desse meu vetor unidimensional para uma matriz, é bidimensional agora então. E eu consigo fazer simplesmente mostrar as matrizes numa estrutura legível, dando um print aqui. Eu também posso ver qual é o tamanho dela acessando o atributo shape desse objeto que é o NumPy array. Para fazer operações sobre matrizes, a gente tem algumas operações que são multiplicação de matrizes. Vocês têm que tomar cuidado para quem for novo na linguagem Python e para utilizar NumPy, que o operador de multiplicação de matrizes é diferente da multiplicação. Por exemplo, aqui eu estou fazendo uma multiplicação elementwise. Ele pega um item que tem uma matriz e multiplica pelo item que está naquela mesma posição na outra matriz. Então as matrizes têm que concordar na dimensão dela. Quando eu faço uma multiplicação de matriz, ela tem que concordar da forma que a gente tem a multiplicação de matrizes, né? As dimensões têm que estar de acordo, as dimensões internas. Então aqui, se eu fizer um NumPy.multiply, eu multiplico elementwise as matrizes, mas eu também posso usar esse operador aqui. Mas não foi de novo. O que será que está acontecendo? Ah, sim, eu tô pulando os boxes. Eu estou sabendo. Perfeito. Tá perfeito. Ah, não botei um barrinho aqui.
Mas quando vocês usam multiplicação, então, esse operador de multiplicação que eu mostrei aqui é uma multiplicação elementwise, então tem que tomar cuidado quando vocês fazem. É aqui, ó. A vezes B elementwise, e eu usei a função, é aqui. A vezes B, e eu usei esse outro operador aqui, ele também vai dar o mesmo resultado, então. Não é uma multiplicação de matrizes, é elementwise. Dá para recuperar também a diagonal principal, e a gente pode fazer um achatamento de matrizes usando duas funções. A.flatten ou A.ravel. Elas têm uma diferença de que uma dessas funções retorna uma cópia e a outra retorna o mesmo objeto, só que achatado. De repente é interessante ter uma cópia, de repente é interessante ter o mesmo objeto, vai do uso do cliente. Agora para o módulo que eu acho mais interessante do NumPy, que ele quebra um galho, e eu acho que ele quebra um galho adicionalmente, ele não tinha nenhuma obrigação de fazer isso, mas ele faz, que a gente pode usar a amostragem com ele também. Tem diversas funções estatísticas que a gente pode mostrar, a distribuição de Poisson, normal, outras distribuições, que estão todas elas implementadas na biblioteca NumPy. A gente pode sacar valores dela, então, e transformar elas para matrizes, para vetores unidimensionais. Tudo isso está pronto, é só pegar e usar. A gente também pode fazer uma amostragem randômica de uma distribuição normal, que é esse método aqui. Ele amostra só números inteiros. Vocês vão ver que aqui eu passei o menor valor e o maior valor, e eles caem dentro desse intervalo aqui. E eu queria um vetor unidimensional do tamanho dessa. Mas o método que eu acho mais interessante é que eu posso passar uma lista de itens para uma função do NumPy, e eu posso atribuir probabilidades para cada um desses itens. Aqui, quando eu passo só uma lista, eu digo o tamanho da lista de retorno que eu quero, e eu digo se eu quero colocar de novo os itens no objeto, ele vai assumir uma distribuição uniforme. Então, o que que está acontecendo aqui? Eu passei letras de A a E, eu disse que eu queria recuperar cinco letras, né? Eu dei um saco de itens para o método e disse que eu queria tirar cinco itens desse método, e eu disse para ele que ele não podia repetir um item que já tinha sido sacado. É para isso que o replace está falso aqui. Quando eu uso um replace igual a true, vocês podem ver que alguns itens. Deixa eu ver se repete aqui. Aqui repete, ó. Vocês podem ver que aqui nenhum item se repete, porque eu disse que eu não queria reposição, mas aqui a gente tem uma repetição, o item B está repetindo. Isso é bem interessante. E aqui eu posso atribuir uma probabilidade, então, para cada um dos itens que eu tô trabalhando. Isso aqui, pelo menos no meu contexto, que é computação evolutiva, é muito útil. Eu preciso dessa amostragem probabilística. E esse método aqui, ele simplesmente resolve todos os meus problemas. Utilizando outra biblioteca, então, que é a Matplotlib, que vocês também precisam instalar se vocês rodarem isso em casa, vocês podem fazer uma visualização dos dados de vocês, então. Vocês podem fazer um histograma aqui. Eu saquei 500 valores de uma distribuição normal com média 0 e desvio padrão 1. Eu pedi para o meu código do Matplotlib fazer um histograma disso, e ele me mostrou no histograma perfeitamente o agrupamento dos valores de acordo com seu valor no x, né? Então vocês podem ver que está condizente com a teoria, é uma distribuição normal realmente, com média 0 e desvio padrão 1. Então tá, pessoal. De segunda biblioteca, que eu diria que é uma das essenciais para a gente fazer machine learning. Só um momento. Alguém tem alguma dúvida para perguntar? Por que não se usa matriz e se prefere? Eu prefiro NumPy Array porque para ser bem sincero, eu não sei, tá? Mas o pessoal que vem de outras bibliotecas, por exemplo, o Scikit-learn, ele implementa tudo com NumPy Array. Parece que é meio um padrão do pessoal, sabe, de não usar matriz. Mas por que o pessoal não muda, não sei dizer. Eu uso um NumPy Array porque é para ficar em conformidade com esse pessoal. Mas nada impede de fazer conversão, tem como converter de um para outro. Nenhuma outra dúvida? Bom, então a outra biblioteca que eu diria que é essencial para a gente fazer para processamento de propósito geral é o Pandas. E por que ela tem esse nomezinho engraçado, também não sei. Uma pessoa gostava muito de Pandas e fez essa biblioteca. A gente pode manipular dados, então, tabelados nela. E em memória principal, a gente recupera, então, o dado que está no nosso disco ou em outro meio e passa ele para a memória. E o que é bem legal dessa biblioteca é que ela tem algumas funções de banco de dados relacional. A gente pode fazer seleção, ordenação, agregação,
tudo isso está disponível no conforto da memória principal de onde a gente recupera. Então, de repente, tem algum processamento que a gente quer fazer, algum agrupamento, alguma coisa assim, só que a gente já tirou o dado do banco de dados, a gente já fez um join ali para montar o nosso dataset, e a gente perdeu aquela capacidade de fazer uma análise mais interessante. Não tem problema o Pandas fazer isso para a gente. Ele também é implementado ele usa NumPy então para armazenar os dados, então fica mais rápido do que se a gente fizesse isso nativamente, ou se a gente fosse tentar reinventar a roda, então é bem interessante usar. Inclusive, o Pandas ele trata com valores que são faltantes, a gente pode ter valor faltante, não tem problema nenhum, ele trata isso. Intervalos temporais também, a gente pode fazer por dias ou por horas ou qualquer outra medida de tempo. Ele saca que a gente está trabalhando com tempo. E também fazer conversão de dados. A gente pode fazer uma conversão de tipos aí. Que tipo de operação então eu consigo fazer com o Pandas? Aqui vocês podem ver que eu estou fazendo uma união simples. Eu tenho três tabelinhas pequenas que eu quero juntar. Reparem numa jogadinha bem interessante, que isso aqui é o índice de cada uma das minhas instâncias. E o índice ele não se repete entre essas tabelas. Então quando eu vou fazer a união, não tem nenhum problema de eu fazer essa operação. Claro, nas funções tem flags que eu posso desativar a relevância do índice, mas se eu não desativo essa relevância, ele saca que tem duas instâncias com o mesmo índice, ele vai ter que descartar uma e ele descarta ao bel prazer, né? Então é bom a gente sempre dar uma conferida nessa característica aqui. A gente pode fazer junção interna também. Vocês reparem aqui que tem as instâncias K0, K1 e K2 no primeiro tabela, e K0, K2 e K3 na segunda, ele vai colocar só as instâncias que estão presentes nas duas aqui. E a gente pode fazer uma junção externa também. Quando a gente faz uma adição externa também, os valores que estão faltantes, ele vai substituir por um valor nulo aqui e vai seguir byte, não tem problema nenhum. Então aqui tem mais um código de pandas. Opa. É outra biblioteca que a gente tem que instalar, então, ela não vem na distribuição padrão do Python. Isso aqui vai ficar evidente para quem for dar uma conferida no código no GitHub. Eu coloquei um dataset lá, o Iris, que é super famoso. E aqui o meu documento ele tem um cabeçalho, né? Então ele automaticamente já sacou que tem um cabeçalho. Aqui está a lista de índices, vocês podem ver que o cabeçalho não tem um índice, porque ele entendeu que são os atributos do meu dataset. O nome dos atributos foi o que eu coloquei, então, né? Eu estou dizendo que esse aqui é o classe. E ele está trabalhando com atributos que são de tipos diferentes, vocês percebam isso. Eu tenho um atributo que é string, não tem problema nenhum, ele sabe segmentar isso, e eu tenho outros atributos que são de ponto flutuante, que ele também sabe tratar com coexistência. Para fazer um carregamento, então, é só passar o caminho para o arquivo. readcsv é um método para carregar CSV, mas eu já vi que tem para arquivos do Office, tá? Ele suporta XLXS, eu acho. Enfim, tudo que é tabelado, ele mata no peito. Se vocês quiserem construir um data frame por algum motivo, vocês também podem fazer uma construção a partir de listas encadeadas. Aqui vocês percebam que eu estou passando três atributos, então, para ele. Só que eu não disse nada para ele, só passei os dados. Eu só disse que tem uma tupla que a primeira informação é homem, a segunda 25 e a terceira 68. Eu disse para ele, ó, vou passar três informações, lida com isso. Então o que que ele faz? Ele coloca um índice numérico e ele coloca uma lista de atributos numérica também, porque ele não sabe o que eu estou querendo dizer para ele. Se num segundo momento eu quero dizer para ele o que que significam aquelas colunas, eu vou fazer uma atribuição para o atributo columns, dizendo que o primeiro atributo é sexo, a segunda idade e o terceiro peso. E aqui vocês vão ver que ele já se adaptou a essa realidade aqui. Eu já torno esses dados tabelados mais tratáveis. Só que eu ainda não tenho o índice. Eu posso dizer que o índice aqui, então, claro, para tarefas de aprendizado de máquina, não, o índice não é interessante. Mas no momento que eu estou fazendo para processamento, pode ser que seja, eu posso dizer que a primeira pessoa é o João, a segunda a Maria e a terceira a Roberta. E ele também já colocou a informação não num atributo, mas sim na lista de índices. Para que que isso serve, então? Isso serve para a gente fazer indexação. A gente pode fazer seleção desses dados utilizando essas informações de coluna e de linha. Aqui eu quero retornar
só a coluna sexo. Vocês vão ver que ele retorna dessa forma aqui, mostrando o índice, então, o sexo de cada uma das pessoas. Ele dá o nome da série, né? O nome do atributo e qual é o tipo dela. Aqui ele diz que é objeto, porque é outra forma que o Python tem de dizer que é uma string. Eu posso fazer também seleção por linhas. Aqui vocês percebam que eu quero fazer uma seleção só de quem é João. E ele vai me trazer as informações do João, os atributos do João e o índice dele, né? Que é o nome. Eu posso fazer uma seleção também por atributo e depois por linha. Eu quero selecionar só o atributo sexo e depois eu quero que seja o sexo só do João. Ele vai me retornar só uma informação aqui. E eu também posso fazer um if aqui, né? Eu posso selecionar onde o sexo, todas as tuplas onde o sexo é mulher. E vocês vão ver que ele retorna corretamente essa informação. Agrupamento de dados, então, que é outra coisa que eu acho bem interessante. Eu posso fazer um group by dentro do pandas. Eu quero agrupar por sexo, então. Isso retorna um objeto composto aqui, que não dá para trabalhar muito com ele puro, mas depois a gente usa operações agregadas, que a gente consegue ver, por exemplo, a média de idade das pessoas agrupada por sexo. A média de idade, então, é 25 para homem e 33 para mulher. Depois eu posso ver a idade máxima das pessoas agrupadas também. Tem outro operador aqui que eu vou passar para esse meu objeto agrupado e ele vai me mostrar essa informação. A gente pode fazer um apply também, ele aplica uma função a todas as linhas. Vocês podem ver aqui que eu criei uma funçãozinha bem básica para somar uma idade de cada uma das pessoas, mas para um cenário real pode ser qualquer outro tipo de processamento. E aqui o meu dado original tem as idades de 25, 21, 46, 45, e depois eu tornei 26, 22, 46. Eu apliquei então com sucesso uma função a todas essas minhas linhas. Alguém tem alguma dúvida da parte do Pandas? Então, indo para a última parte, pessoal, que é a ferramenta mais poderosa, que é o Scikit-Learn, que ele é uma, digamos assim, ele é um container de vários métodos de aprendizado de máquina. E aí sim a gente toca bem na parte do Meetup, que eles já estão todos prontos, implementados em C, bem bonitinhos, bem testados, no projeto Open Source, que a gente pode simplesmente ir lá e pegar um e fazer um benchmark, fazer um teste. Ele tem os paradigmas de aprendizado supervisionado e não supervisionado, regressão e classificação mais clustering, tudo isso está disponível lá. Ele não tem mineração de item sets, eu andei dando uma pesquisada e o pessoal não implementa isso. Para quem trabalha, então, não tentem, não vão achar. A gente pode também fazer algum tipo de pré-processamento de dados, mais relacionado a machine learning dentro dele. A gente pode também fazer redução de dimensionalidade e também validação dos modelos. A gente treina o modelo, né, e a gente quer saber se esse modelo está bom. A gente usa o Scikit-Learn para saber se está legal, se está com desempenho bom. Aqui, então, é da própria documentação dos autores. A gente pode fazer comparativos gráficos, então, de como uma série de modelos está se saindo num conjunto de dados. Aqui são dados onde a cor da bolinha é a classe real e a cor do plano de fundo é o que o classificador está querendo dizer. Então, de cara, a gente já consegue ver para esse problema simples aqui, né, de duas dimensões, quais são os melhores algoritmos e quais são os piores. Claro que para um cenário real a gente tem, por vezes, vários atributos. Mas se a gente faz uma projeção para 2D, a gente consegue usar esse recurso aqui, que já está pronto, é só copiar e colar e adaptar para o nosso algoritmo. Vocês podem ver, então, características, inclusive, dos classificadores, né? Árvores de decisão, elas são bem rígidas aqui para desenhar as fronteiras, baseado nas regras delas, né? Elas são regras if-then, enquanto outros métodos que são estocásticos, eles são mais suaves aqui, eles têm graus de certeza de se um objeto pertence a uma classe ou não. Então isso aqui é para classificação, né? A gente tem duas classes, duas cores. A gente pode fazer também agrupamento, que é quando a gente não tem nenhuma informação da classe do nosso dado. A gente tem só uma distribuição dos pontos no espaço aqui, no caso um espaço bidimensional, e a gente roda vários algoritmos de agrupamento para ver quais tipos de grupo ele vai entender daqui. Então os objetos aqui são essas figuras geométricas e as cores são os grupos que foram atribuídos pelos algoritmos. Então é bem fácil, bem visual, da gente ver qual é o tipo de paradigma correto para um tipo de dado. Vocês podem ver aqui que o Affinity Propagation,
Ele está, para esses dados aqui, que tem algumas figuras geométricas mais complexas, ele está simplesmente aloprando, né? Ele está dizendo que os dados estão agrupados por aqui, por aqui, por aqui. Ele simplesmente é incapaz de detectar que tem duas bandas aqui, tem dois discos, né? Pode ser que tem relação com o algoritmo? Pode ser que o autor não parametrizou corretamente? Também pode. Tudo isso a gente consegue analisar com essa biblioteca. Então aqui vocês podem ver no último caso que é totalmente irreal esse cenário. Não tem nenhum grupo aqui, né? Isso aqui é simplesmente ruído. Os algoritmos que detectam que é ruído estão corretos. Não tem nenhum grupo aqui. Nenhum, né? Porque ele preenche todo o nosso universo aqui, né? Todo o nosso campo ele está preenchido. Só que tem umas figuras aqui que elas são interessantes, né? Tem um que acha dois montes, um que acha um monte invertido aqui. Eu não sei o que passa na cabeça desses algoritmos, sinceramente. Então aqui tem mais uma demonstração do scikit-learn. Então, o scikit-learn tem algumas bibliotecas, tem alguns datasets que são mais básicos, já carregados em memória. Ele já vem junto. Se vocês baixarem o código lá do GitHub, vocês vão ver que eu coloquei o dataset Iris, só que o scikit-learn também ele puxa da própria biblioteca. Então tá aqui, eu puxei de outra fonte só para vocês darem uma olhada. Eu instancio então um dicionário a partir desse método do scikit-learn e ele vai me dar, e eu mando ele imprimir cada um das tuplas chave e valor para ver o que tem aqui dentro. Então vocês vão ver que o primeiro atributo aqui é o conjunto de dados, ele me dá só os dados preditivos, é assim que ele organiza. Isso para os datasets que estão embarcados, né? Depois ele vai embarcar também uma descrição do dataset. Ele embarca o nome dos atributos preditivos e também o nome das classes que eu tenho nesse meu problema de classificação. Dentro do scikit-learn eu consigo dividir entre treino e teste. Tem um método pronto para isso. Tem método pronto também para fazer validação cruzada. Eu não preciso repetir esse método aqui 10 vezes, 5 vezes para fazer validação cruzada. Eu uso outro método. Mas aqui eu decidi separar entre treino e teste. Vocês percebam que eu mandei imprimir as dimensões dos meus conjuntos. Então, do conjunto X, do treino, eu tenho 112 instâncias com 4 atributos, isso está correto. O meu Y de treino tem 112 itens, então é um vetor unidimensional, eu não tenho. Não é uma coluna, é um vetor coluna, um vetor linha, né? Para o meu conjunto de teste, eu tenho uma quantidade menor, porque eu disse que eu queria o tamanho do teste para ser 25% do tamanho total do dataset que eu passei. E a mesma coisa para o y de teste aqui, ele é um vetor unidimensional. Para usar um classificador então que já está embarcado, árvores de decisão então, eu simplesmente importo ele da biblioteca correspondente, eu mando ele se adequar aos dados, é para isso que esse método fit faz, ele se adequa aos dados de treino, realiza o treinamento então. E depois eu passo o conjunto de teste para fazer uma predição para esse meu classificador que já foi previamente treinado. Isso aqui é só um método de conveniência, vocês não se prendam muito por esse código aqui. Eu só queria validar esse meu modelo e mostrar qual é a acurácia. Então, para esse cenário aqui, TOI, né, um cenário bem simples, eu obtive 97% da acurácia. Mas claro que eu estou dividindo entre treino e teste, o dataset bem pequeno, enfim, eu estou dominando o jogo aqui, não é um cenário real. Se eu quero projetar as predições, então, vocês podem utilizar um algoritmo que projeta espaços multidimensionais para um espaço bidimensional. Já tem solução no scikit-learn para isso, mas aqui, por motivo de simplicidade, eu peguei só os dois atributos que eu tenho certeza que eles são mais correlacionados com a classe e mandei ele plotar num gráfico. Pintando pela cor do que o meu classificador disse. Então, no que isso aqui se traduz? Eu tenho a largura da pétala, para esse meu dataset de classificação de flores, e o comprimento da pétala como os atributos que são mais relacionados à classe, mais relacionados à espécie de flor que eu tenho. Vocês podem ver que o meu classificador ele se deu relativamente bem. Ele separa bem esses grupos aqui. Esses dois grupos aqui eles são um pouquinho difíceis de separar, mas ele conseguiu, com um certo grau de confiança, fazer uma separação ok, uma separação satisfatória. Se eu quero ver então a árvore de decisão, e isso é algo que não tem para outros métodos, tá?
ou tem que fazer outro processamento. Árvores de decisão, para o pessoal que mexe com ela, sabe que são métodos transparentes. Eu consigo ver como o processo classificatório está acontecendo. E as árvores de decisão dentro do scikit-learn, elas permitem que a gente faça uma projeção delas, da estrutura delas. Então o código daqui está pronto e a gente consegue ver que cara tem essa árvore que fez uma classificação de 97% de acurácia. Então aqui, a primeira informação é o atributo preditivo que foi utilizado por aquele nodo, bem como o valor que eu estou fazendo no split aqui, né? O índice que foi utilizado e quanto que ele está dando para esse nodo, o número de instâncias que estão chegando para esse nodo aqui e a distribuição das instâncias através das classes. Eu tenho três classes aqui então e eu tenho essa distribuição. Aqui ele dá a classe mais dominante, mas para um nodo interno isso não é significativo, não é o nodo interno que faz a classificação. Vocês peguem outro nodo folha e vocês vão ver que aqui a distribuição das instâncias nas classes ela tem só uma classe presente, né? Eu tenho um índice então muito puro meu índice então é de impureza, ele é mínimo no caso, né? Porque eu tenho uma pureza muito alta. E a gente pode analisar essa árvore então, todos os nodos dela, a partir dessa funcionalidade do scikit-learn. Isso aqui é um recurso, digamos assim, exclusivo da árvore de decisão. Alguma pergunta da parte de scikit-learn? Então, pessoal, concluindo. Python é uma excelente linguagem de programação para a gente fazer aprendizado de máquina, porque tudo que a gente quer fazer está pronto. Todas as coisas que a gente quer prototipar são fáceis da gente pegar, é off the shelf. É só a gente ir lá, fazer uma importação da biblioteca e fazer um teste. Para tudo aquilo que não tem em Python, e olha, é muito difícil, é mais fácil não ter algoritmos na academia do que não ter na indústria, né? É claro que a gente tem que, por vezes, se deparar com alguns problemas aí que não estão disponíveis, mas na academia a gente precisa fazer pesquisa em cima dos algoritmos. Então, para tudo aquilo que a gente quer tirar do zero, montar do zero, a gente pode fazer essa interface em C, então, que faz o código ficar muito mais rápido e a gente tem a legibilidade do Python que é perfeita. É muito fácil também de distribuir isso, de fazer um deploy disso. Então é perfeito para a gente fazer projetos open source, projetos colaborativos aí dentro da empresa, utilizando o Python. O principal, então, não tentem reinventar a roda no Python. Se vocês têm um problema e vocês têm um sentimento que ele é muito difícil, pesquisem antes se já não está pronto. Porque se não tiver pronto, vocês vão ter que colocar na mão. Se vocês não fizerem, então, com essa interface em C, eu garanto para vocês que vai ficar lento. Não tentem fazer algoritmos de novo em Python, porque vocês vão ter um desempenho assim terrível. Mas se vocês querem só brincar eu estou aprendendo uma linguagem de programação, eu quero implementar um algoritmo de aprendizado de máquina aqui, uma regressão logística, uma regressão linear, eu quero fazer isso só para testar, posso? Claro, pode. É perfeito para fazer prototipagem, então fazer um código que é muito rápido de programar. Só claro, tenham em mente que esse código aí, depois, se vocês querem usar no projeto, vai ser um pouquinho complicado. Vocês vão ter um tempo de refatorar ele para ficar mais rápido. Todos os slides aqui, todo o material que eu apresentei hoje, está disponível no GitHub. Depois ele vai ficar disponível também na página do Meetup. Mas é basicamente esse caminho aqui, vocês podem anotar, tirar foto ou me perguntar depois, não tem problema nenhum. Então, não hesitem em fazer perguntas, tá? Pode abrir um issue lá no repositório, pode mandar por e-mail também. Me procurem, não tem problema nenhum para tirar nenhuma dúvida. E é isso, pessoal. É isso que eu tenho para apresentar para vocês de Python. Se vocês quiserem fazer algumas perguntas aí, estou aberto. Muito obrigado. Eu tinha um caminho certo na parte de pasteurização do scikit-learn, porque eu não tive a impressão que o algoritmo mais estimado na parte Mais o quê? de pasteurização. Principalmente o algoritmo que não consultou o jogo todo mundo nosso documento memória, não, de pasteurização. Do que algo online? Então, o algoritmo de pasteurização que vai ser mais eficiente para memória, eu consegui achar mesmo o scikit-learn.
Aí que está o problema, o scikit-learn tem um foco mais para o offline, né? Para processamento em batch. Eu tenho um colega que está fazendo doutorado também, que ele está fazendo exatamente isso que tu está procurando, ele está fazendo clustering em ambiente online. Ele precisa agrupar os dados vêm aquela história, né? É rápido, é volumoso, é não estruturado, etc e tal. Só que ele não utiliza nenhuma biblioteca, até onde eu sei. Tá. Eu também nunca trabalhei com clustering em data stream. Eu sei que ele roda os métodos na mão mesmo. Tá. Ele não criou uma biblioteca, ele tem vários scripts que ele roda e ele conecta esses scripts então dentro do Python. Tá. Mas não é uma biblioteca pronta que ele usa para fazer isso. Mas eu tenho certeza que tem pronto em algum outro cenário. Não dentro do scikit-learn, provavelmente outra biblioteca. De repente até o SciPy, outra biblioteca forte também. Uma pergunta, assim. Então, vamos agradecer o Henrique de novo. Hein? O break está servido ali na sala adjacente. Fiquem à vontade para ir lá se servir. Acho que vai ter cachorro quente para todo mundo, mas né, vamos lá, vamos cooperar então. Sim, né? Deixa eu ver.